tá visto alguma coisa aqui hoje? Ela não deixei quatro gatos dentro do meu rosto. Ô, Salve, ficou legal, hein? Um apaixonado por corcel aí que troca no puto, né? Ficou legal a Kombi do Salve, hein? Ah, é, igualzinho, até a cor. Cuida dessa vida, até pelo... Escorrido, pelo menos eu não tenho corcel! Ó, você é cuzão.